Vocês não estão ligados, mano. Achei uma cópia pirata do Sonic 3 no LX. Sabe quanto que eu paguei, velho? Cinquim. Cinquim na boca do menor, velho. Ó. E parece que... parece que o bagulho chegou inteiro, ó. Bonitinho, velho. Ó. Capinha HD bonitinho. Vamos ver esse cartucho cheiroso, gostoso, mano. Pois é, senhoras e senhores, definitivamente pirataria não vale a pena, tá? Eu acabei aprendendo isso da pior forma possível aí. No último vídeo aí que assistimos algumas das telas anti-pirataria aí dos jogos do Mario e também de alguns outros games. Caso você não tenha visto esse vídeo no canal, eu estarei deixando o link aqui embaixo na descrição pra você poder dar uma conferida. Só que hoje eu decidi revisitar aí essas bizarras telas anti-pirataria, só que desta vez com a temática do Sonic. Pois é. Eu me lembro bem que eu cheguei a ver algumas dessas telas aí no vídeo que eu acabei de citar, só que já faz tanto tempo que eu honestamente não me lembro e eu sei que foram muito poucas, tá ligado? Então é por isso que eu decidi separar aqui uma playlist cheia de tela anti-pirataria pra gente poder assistir juntos e dar uma analisada aí pra ver os grandes perigos de você piratear os jogos do Sonic. Confesso que estou bastante ansioso para assistir esses vídeos, até porque provavelmente vai tirar um pouco a minha bad depois desse golpe que eu sofri no LX, tá ligado? Mas enfim, vou deixar isso aqui na minha coleção, provavelmente eu esfrego um pouco na privada para ajudar a limpar também, tá bom? Então, sem mais enrolação, senhoras e senhores, antes de partirmos para os vídeos aqui, não se esqueçam de deixarem um like nesse vídeo para fortalecer o meu trampo aqui no canal e também a divulgação não só desse vídeo, como do próprio canal também. E se inscrevam aqui se vocês ainda não estão inscritos para não perderem nenhuma novidade, porque são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre as bizarrices mais bizarras que a sua cabeça bizarra já bizarramente pensou. Sem mais enrolação, senhoras e senhores, vamos dar uma conferida aqui nessas telas anti-pirataria do Sonic e vamos ver se a gente vai ser preso pela SEGA hoje. Então, bora lá. Bom, senhoras e senhores, se preparem aí porque estamos prestes a ver nada mais nada menos do que 24 vídeos referentes a telas anti-pirataria de diversos jogos do Sonic diferentes. Como vocês podem ver, esse aqui é do primeiro Sonic, tá? Eu acabei assistindo os primeiros vídeos aqui já, então eu já sei mais ou menos esperar, porque eu acabei fazendo merda na gravação, tá ligado? Então, a primeira é bem forçada, eu confesso pra vocês, ó, dá pra ver que o sprite é do Sonic Mania. Se acalma aí, garoto, essa é uma versão hackeada do jogo, desliga esse console, é um crime sério piratear videogames. E a música que tá tocando é a música da Ryu Atum do Sonic.exe. De fato, não é muito legal, essa aqui já começou com o pé esquerdo. Eu tomara que isso aqui melhore, tá? Essa segunda aqui, no caso, eu vou precisar pausar um pouco, ó. A música que tá tocando é a música de Game Over do Sonic. Isso aqui já tá mais realista. Já tá mais bacana isso aqui, tá ligado? Eu vou pausar pra ler, ó. Espera um segundinho, você pode estar com uma cópia ilegal do Sonic the Hedgehog. E isso não é bom. Esse Ted's No Good é um meme do Sonic, inclusive, do desenho do Sonic, né? Se você acha que esse é um erro, por favor, tente limpar o cartucho. Tipo, assim? Limpar o cartucho, pronto, deixou de ser pirata? Resolvido? Quem dera que fosse assim, né? Aí você assopra o CD, ele também para de ser pirata e entra lá no Xbox One. GG, foda-se. Por favor, limpe o cartucho e o slot, né, no caso o lugar que você coloca o cartucho. Se você ainda ver essa tela, dê uma olhada no seu manual de instruções, é uma ideia ruim e um crime sério copiar videogames e isso pode realmente machucar, né, tipo, magoar os desenvolvedores, os publicadores, as lojas e até mesmo a SEGA. Até que você conserte isso ou pegue uma cópia legal, eu estarei esperando por você, garoto. Caraca, mano, o Sonic vai dar uma porrada nos piratas, velho. Para mais informação, veja seu manual de instrução. Isso aqui já parece mais realista, exceto pelas partes meio creeps aqui do bagulho. Mas isso aqui, de fato, já tem um realismo um pouco maior. Parabéns. Parabéns para os envolvidos. Tô traumatizado. Ok. Vamos ver a terceira aqui, então. Referente ao Sonic 1 também, tá? São vários vídeos de pessoas diferentes. É só essa playlist que foi juntada aí por um cara chamado Kaká, que junta tudo. Ei, garoto, se acalma aí, você está jogando uma versão hackeada de Sonic the Hedgehog. Por favor, olhe seu manual de videogame para mais informação. E esse Sonic acabou de comer uma ceia inteira de Natal, né? Que tava meio rechonchudo, meio esquisito, velho. Nossa, por que essa aqui já tá no meio do bagulho, velho? Vou ter que voltar aqui. Pronto, voltei. Ok. Esse aqui é do referente ao Sonic 1 também. E parece ser uma gravação de VHS direto, tá ligado? Então, vamos dar uma conferida. Esse aqui, na verdade, eu só vi o comecinho. Acho que é por isso que começou depois o bagulho, mas eu não vi inteiro ainda. Ok. Nem dá pra ver que é efeito de pós-edição, tá ligado? Nossa, isso aqui tá muito tosco. Esse cartucho foi prateado, por favor.
E foda-se, tá ligado? Volta um pouquinho essa merda aí, deixa eu ler. Por favor, pegue esse artruxo. Não é cartucho, é artruxo. E destrua. E destrua ele para o vendedor do. Quê? O vendedor vai ter que pagar uma multa de 230 doletas. Graciosamente segue Sonic the Jog. Não, gente, isso aqui tá uma bosta. Isso aqui tá uma bosta, né? Convenhamos, né? Isso aqui tá bem, bem amador, velho. O logo da SEGA tá em HD, os letreiros tá em HD, o Sonic não, tudo cagado, velho. Ok, mais uma do Sonic 1. Cara, tudo é a mesma coisa do Sonic 1. Vai lá logo pro outros jogos, velho. Ei, garoto, para aí. Você está jogando uma versão hackeada do cartucho do Sonic. Isso não é uma parada legal. Quer sabe disso? Nós, pessoas na SEGA e no Sonic Team, não toleraremos esse tipo de ato. Detalhe que nessa época nem existia o Sonic Team ainda. Sonic Team só foi sair depois, tá ligado? Mas enfim. Por favor, olhe no seu manual do Sonic the Hedgehog para mais informação. Até você pegar uma cópia legal, estarei esperando. Putaço, o Sonic parece o passarinho pistola lá, tá ligado? O canário pistola, velho. Tá babro pra cacete. SEGA 1991. Ok, esse aqui o cara fez questão de deixar uns créditos na tela. Blixter the Gamer, tá? Detalhe, a playlist eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição, tá? Nossa, o som tudo estourado. Do Sonic 1 também. Só que essa aqui tem um pouco mais de tempo. Tem 5 minutos, na real. Eu acho que é o maior que tem. Nossa, a música tá toda duplicada, toda fodida, velho. Ok, pelo menos o jogo de fato começou. Você pode jogar o game, né? Isso é bacana. Isso aqui é legal pra caralho. Vamos lá, Sonic. Bota pra foder, vai. Nossa senhora, o barulho foi muito alto. Rapaz, o maluco tá fazendo speedrun, velho. Às vezes é aqueles jogos piratas que trava depois da primeira fase. O maluco jogou tantas vezes que já virou speedrunner, ó. Lembrando que se terminar a primeira fase em 30 segundos, em menos de 30 segundos, você recebe um bônus absurdo de pontos, hein? Quase foi, por 2 segundos. Pega a porra do anel. Nice. Tô curioso pra ver o que vai acontecer nesse aqui. Na real, esse aqui parece ser mais interessante. A taxa de dislikes tá menor, né? Então, enfim. Tá. Ok, bônusinho das drogas, né? Esse bônus da droga aí é o bônus que só eu gosto. Mas ao mesmo tempo eu odeio, eu fico ansioso jogando esses bônus. Porque a chance de você perder é muito grande. Ok, tá nice. Vai lá, Sonic, vai lá, você consegue. Você consegue, meu consagrado. Nossa, que agonia. Inclusive, deixa eu só dar um aviso aqui. Se você tá vendo esse vídeo no dia do lançamento, que no caso é na segunda-feira, dia 24/1, hoje, às 6 horas da noite, 6 horas da tarde, 6 horas da noite, enfim, eu vou trazer esse jogo em live, o Sonic 1, tá? É até adequado tá passando tanta coisa do Sonic 1 aqui, mas enfim, vou zerar esse jogo em live, vai ser a primeira live do meu canal, o link tá aqui embaixo na descrição. Vai dar uma moral, você não pode perder, velho. Você tá vendo esse vídeo e quer ver Sonic 1, velho? Provavelmente você tá vendo esse vídeo e você gosta de Sonic, então vai dar uma conferida, confia, velho. Vou deixar no comentário fixado aqui também. Pra dar uma força, velho. Primeira live do canal, eu tô ansioso pra perder as esmeraldas tudo, velho. Vai ser massa. Rapaz, mano, ó, tá milhão. Essa parte com a botinha de velocidade eu não tanco. Eu não... Ó! Nossa senhora! Era pra ele ter morrido ali. Era pra ele ter entrado na lateral do spin e ter caído no buraco, velho. Aquilo foi muito cheat, mano. Mas foi bonito, foi bonito. Terminou o ato 2 da Green Hill em 38 segundos, cara. Parabéns. Eu não acelero aquela parte das plataformas lá que se move. Eu sempre morro lá, velho. Sempre me fodo ali. Tá, 5 minutos e do quê, tá ligado? Alguma coisa vai ter que acontecer no bagulho. Vai ter um dedo do meio. O chefe do Eggman vai ser invencível. Ele vai aparecer com uma 12. Qualquer coisa vai ter que acontecer aqui, mano. Inclusive, esse vídeo, eu acho que de fato é o maior da playlist, se eu não tô enganado. Deixa eu dar uma conferida aqui. Tem vídeo de 2 minutos e 55. É, esse é o maior da playlist. Esse aqui é o maior. A partir disso aqui vai ter o Sonic 2, tá ligado? Então parece que o cara meio que fez uma ordem cronológica aqui das coisas. Isso é bem interessante. Tomara que os outros sejam melhores do que o primeiro. Esse aqui começou com uma gameplay normal, tá ligado? Coisa mais fácil do mundo, saca? A diferença é que a qualidade tá dando umas cagadas, mas eu juro que é no vídeo do cara, não é aqui, tá? Parabéns, consegui um continue, meu consagrado. Consegui um continue. Vai, mano, você não morre nesse bônus aí, velho. Acho que só tem um buraco aí pra você morrer. É fácil pra cacete o segundo. Os meus problemas é o primeiro e o quarto, se eu não me engano. E o terceiro, e o resto. Aí pega essa esmeraldinha, vai, meu consagrado. Cara, eu adoro como esses bônus são relaxantes e drogados, assim. Tipo, muita droga mesmo envolvida, tá ligado? Tá, e aí? Oxi, por que que você tá... Ah, tá, porque ele borrou ali embaixo. Filho da puta, ele fez um blur pra botar o nome dele. Corno.
Para pra você fazer isso, mano. Olha lá, tem um blur ali embaixo. Ok. Mano, por que esse cara meteu um blur ali, tipo, só na última parte? Será que esse maluco, ele tá, tipo, pegando gameplay de outra pessoa e borrou ali pra boca? Sei lá, mano, tomara que não. Tomara que não seja o caso. Às vezes o cara só meteu um blur sem motivo, só pra rir. Só pra rir, mano. Ok, aí no caso ele não vai pra fase especial, porque depois do Eggman você libera os animais da cápsula e GG. Até parece que eu que tô comentando a gameplay e jogando, velho. Que porra é essa, mano? Nossa. Vai, meu consagrado. Quebra. Boa. Nossa, essa música tá muito escrota, tá ligado? A música tá muito esquisita. Não sei se é proposital, tomara que seja. Não jogue Sonic Pirata, senão seus ouvidos vão sangrar. Mais do que jogar o Sonic de Game Boy Advance. Que é o Sonic 1, no caso, de Game Boy Advance. Ele não pegou a invencibilidade? Caralho, mano. Podia solar esse chefe. Tá olhando o quê, velho? Já desce o cacete nele. Nossa, barulho de peido, mano. Ó. Babra. E dá mais, gordinho. Aê, dá mais um, gordinho. Parece ter um farol embaixo da nave dele. É bom demais, né? Ok, morreu normal. Ai! Caralho. Oxi! Roubar jogos não é divertido. Roubar códigos fontes dos jogos que muitas pessoas trabalharam duro é considerado plágio. É uma violação de direitos morais. É sério que é isso? Puta que bosta, mano! O cara fez questão de deixar três fases pra uma bosta de uma tela dessa. Vai se fuder, mano. Tá, segunda... O que que tá falando? Desculpa, amigo, mas você tem uma cópia legal do Sonic 2... É um crime sério, piratear jogos e os caralho é 4. Ele vai estar esperando pela gente. É a mesma coisa essas porra. Ah não, tem esse aqui é de 5 minutos e 7. Jesus Cristo, que porra é essa, mano? Tela de pirataria do Sonic 2, tá? Já começou o Sonic 2, como você pode ver. Nossa senhora, é tudo estourado, velho. Tudo fodido. É, jogar uma versão dessa pirata do Sonic tá bom, velho. Dá pra jogar. Pior que isso me lembra de uns jogos piratas que fazem os esquemas parecidos, tipo... Os que eu consigo pensar de imediato são é o Spyro, que eu acho que eu já até falei no outro vídeo sobre o Spyro, né? Que é... Tem uma parada lá no Spyro que, tipo, você não consegue prosseguir, a fadinha fala, ó, você tá jogando uma versão pirata, então vai acontecer umas coisas bizarras no jogo, tá? Aí você perde cristal, você perde os ovos, aí você chega no chefe final, o jogo reseta e deleta seu save. É um bagulho muito bom, né? É bom demais, tá ligado? E tem uns jogos também bem interessantes, eu acho que o Serial Sun, ele bota um inimigo invencível lá pra você matar. Tem um jogo de celular também que faz uns bagulho parecido. É uns bagulho muito babro, velho. Eu admiro as pessoas que fazem isso pra todo mundo se cagar de medo, tá ligado? Que jogo mais tem, tipo, de questão de pirataria, velho? Tem muito jogo que faz uns bagulhos de pirataria muito babro, tá ligado? Mas agora eu não tô lembrando. Uma trollagem muito boa, tá ligado? Eu adoro quando eles botam os inimigos invencíveis, tipo, sei lá, botam um rato que não morre, tá ligado? E fica te matando. Eu acho que no Gears of War tem uma parada dessa também, né, velho? Podia ter um bagulho desse no Sonic, né? Podia botar um pinto te perseguindo. A fase inteira, assim. Aí quanto mais próximo ela chega, mais distorcido fica o bagulho, tá ligado? Opa, apareceu alguma coisa. Esse software pirata detectado, acho que tá escrito. Tá muito ruim de ler, gente. Ok. Quando você pirata, é ilegal... Ei, seu pirata, é ilegal piratear. Jogos de acordo com a copyright... Nossa, tá horrível pra ler isso aqui, gente. Ilegalmente, tá chamando o cara de criminoso. Pelo menos agora tem alguma coisa mais rápida, né? E não é nem o Sonic. E resetou e foda-se. É isso? Ah, o jogo resetou. Foda-se, é isso mesmo. Tomara que tenha alguma coisa diferente. Se for a mesma gameplay, eu vou xingar. Eu vou xingar o cara que fez esse vídeo aqui, mano. Como que ele foi pro ato 2 do nada, menor? Do nada. Ah, então foda-se. O jogo é pirata. Nossa, eu juro que eu vi o rosto de alguém ali embaixo. Ia ser da hora se eu tivesse visto. De todos, esse aí tá o mais cabulosozinho, mas por causa dos efeitos, mas fora isso, tá meio bunda. Tá meia boca isso aí. Tá tudo meia boca até agora e a gente já tá indo pro nono vídeo, tá ligado? Mas tudo bem, o resto dos vídeos são bem curtinhos, então pelo menos a gente não precisa ver uma gameplay gigante. Eu gosto de coisa que vai direto ao ponto, tá ligado? Já começa o jogo, já mete o pau na sua cara, foda-se. Já falou, você é um pirata, foda-se.
Nossa, que barulho horrível. É o helicóptero do Tails e o do Eggman junto. E o... Hamster? Me chamou de... Ah, e o Monster. Você é um monstro. Jason. Você está me machucando, Jason. Você está me machucando assim. Hã? Atendi. É hora para vingança. É o Jason do Sexta-feira 13. Ai, caralho, porra, buceta. Tá, isso aí tá parecendo mais uma creepypasta do que... Foda-se, é o logo sem nada. Eles se foram por causa de você. Ai! Caralho. Filha da puta. Sem jumpscare agora? Game over. Porra, que bom! Tá, isso me deixou um pouquinho com medo. Um pouquinho com medo, fora os jumpscare, confesso. Interessante essa parada, né? Mas quem é Jason? Porque falou que o Jason machucou as pessoas assim, né? Próximo vídeo. Eu me assustei com a vez de obrigado pelos 50 subscribers. Nossa senhora, apareceu dois Sonic, vocês viram? Tá, esse aqui é outro vídeo. Tela de antipirataria do Sonic 2. Agora, no caso, ele tá na Chemical Plant. A todo vapor, velho. Olha, parece dois Sonics, tá ligado? Que bizarro, velho. Olha essa merda. Que isso? Tá travando pra porra. O maluco tá jogando uma calculadora, velho. Parece meu PC antigo, essa porra. Por que que tá travando assim, irmão? Tá, isso eu tô achando mais interessante. Isso aí eu tô achando mais interessante. Já pensou se jogar Sonic assim? Ninguém ia tancar jogar. Faz isso nos jogos piratas, mano. Ninguém ia tancar jogar um segundo disso. Olha esta porra. Joguei Sonic 2 numa calculadora e olha no que deu, velho. Morreu? Calculadora explodiu? Filha da puta, velho. Sonic 2 numa R3X. R3X é foda, né? RTX 3090. Deu bom? A placa aguentou? Nossa, eu odeio essa parte da fase. Eu odeio essa parte. E pelo visto, o Sonic ele tá meio triste na thumbnail desse vídeo, né? Enfim. Oxi! Ficou puto? Que isso? Ah, eu achei que ele tinha ficado puto. Eu fiquei em choque agora. Pô, os bagulhos sutil assim me deixam em choque, velho. Ele vai se afogar, mano. Ele vai se afogar nessa merda, né, filha da puta. Ai, que agonia. Ó, aparece várias letras, número. Ele vai se afogar, né? Nossa. Ah, não vai não. Dá pra salvar. Salvou por pouco, né, filha? Eita, caralho. Nossa, mano. Que bagulho horrível, velho. Sonic 2 anti-pirataria. O Tails foi de base. Foda-se o Tails, tá ligado? Tails Abuse. Que isso, irmão? Abriu a tela de programação do jogo, mano? Abriu o código fonte? Ctrl A. Que isso? Eu odeio essa parte também. Nossa, eu odeio muito essas partes. Crashou. Código de erro, por favor. Reinicie o seu Sega Genesis! Genesis, mano! Que porra é essa, filha da puta? Genesis, mano. Pelo amor de Deus. Oxi, tudo crasha. Pirataria não é legal. É ilegal piratear videogame. Se você não pirateou isso, contate o suporte da Sega ou contate o vendedor. Você poderia ter feito isso em 30 segundos. Você aumentou. Você fez eu perder 2 minutos e 55 pra isso. Porra! Mais uma do Sonic 2, vamos ver. Essa aqui promete ser boa. Ó, tem efeito VHS, é porque é bom. Foi gravado em 92. Nossa, tudo estourado essa porra. Nem sei se lançou esse jogo em 92. 92, saiu o jogo em 92. A data ali embaixo, não me engano. E aí? Não começou o jogo. Segura os seus ouriços. E aí, cara, é um crime sério copiar videogames dentro da lei do copyright. Se você acha que isso é um erro, por favor, tente limpar o seu cartucho.
Que você ainda ver essa tela, veja o seu manual de instrução. É todos os mesmos, tá ligado? Mesmas instruções nessa porra. Mas esse aí eu gostei mais, do Robotnik com cara de filho da puta, velho. Tá, esse próximo aqui é do Sonic 3, tá? Protótipo de 1993, outubro de 29... 29 de outubro. Nossa, essa tela é diferente, é da versão protótipo mesmo. Caralho, que pica. 6 horas da manhã, o maluco já acordado jogando Sonic 3. Ótimo jogo, piratas. Ei, você é ilegal copiar videogames, tal, tente limpar. Você pode ter uma cópia pirata do Sonic 3, isso não é bom, por favor, ver se mano. Lembre-se, somente o Dr. Robotnik copiaria videogames, não seja igual a ele. Apareceu uma data ali. Sonic Adventure, cara, isso aqui vai ser bom, velho. Já começou pro Sonic 3D, isso aqui vai ser babro, mano. Vamos ver. Ok. Eu nunca joguei um Dreamcast, mano, eu queria ter um Dreamcast. Tá pesadona pra caralho, já tava esperando. Pô, que legal, o cara lupou um frame do mundo. Nossa, o Sonic sem pé, mano, que porra. É o mesmo aviso, gente. Você precisa desligar o seu Dreamcast e reportar esse jogo imediatamente ou devolver a cópia roubada. É... The main time, tá tudo escrito errado essas porra, velho. Vai esperar pra pegar uma cópia original do Sonic Adventure e pau no seu cu, tá ligado? Por que que tudo isso é escrito errado, irmão? Porra, revisa a porra no inglês. Esse aí é melhor ainda, hein? Veja seu manual de instruções. Lembre-se, pirataria é um crime. Esse aí é bom, hein? Esse aí é bom. Não apareceu nem o logo do Sonic, nem nada. É só essa tela e foda-se. Lembre-se, pirataria é um crime. Tá, e aí? Nossa, mano, essa thumbnail desse vídeo é completamente enganosa, velho. Puta que... Porra é essa, mano? Parece uma mulher ali embaixo do nada, no ícone do canal, velho. Por que você fez isso? Ai! Oh my God! Eu ia falar agora que o quarto era do Angry Video Game Nerd. Aí teve a porra do clipe. O cara pegou a porra do review do Bugs Bunny lá, da porra, mano, do Birthday Blowout, velho. Filha da puta, eu conheço esse vídeo, mano. Ai, que nostalgia que deu. Eu gostei do meme, ficou bom, ficou bom. Sonic Adventure 2. Vamos ver. Mensagem anti-pirataria. Quanto que nós vai aparecer? Oxi! É o Sonic falando! Ele usou o Overduck, certeza. Que da hora, o cara usou o Overduck pra fazer o Sonic falar. Que massa, velho. Inclusive, se você não sabe o que é o Overduck, esse já é outro vídeo, tá, gente? Dá uma conferida no meu último vídeo aqui do Sonic1.gen. Olha no começo do vídeo. Aquilo lá eu fiz com o Overduck, né? Um bot aqui. Você vê uns memes aí do seu Madruga falando com o Iberê, os caralho? É tudo do Overduck. Isso foi inteligente, eu gostei desse vídeo, foi criativo. Ele fez o Sonic narrar uma mensagem de pirataria. Ficou bem mais realista, ficou bem bacana. Ah! Da puta! Ô, meu coração, velho. Meu coração não é desse lado. Meu coração desse lado é desse, porra. Esqueci onde tá meu coração. Tá, e aí? É, justo. O Sonic vai ser preso por piratear o próprio jogo. Só. A Shadow vai lá e dá um tiro na tela. Essa abertura é bem massa, velho. E o Sonic Adventure 3, cadê, hein, Sega? Hã? Que da puta. Oxi. O Sonic com bagulho de policial. Ei, garoto, para aí, é você mesmo. Pegamos você com a mão na massa. Foda-se. É isso. Mensagem... Nossa, tela de pirataria do Sonic é. Lembrando, eu provavelmente já vi uma ou outra dessas telas. E eu acho que essa aí eu vi também. Eu tenho quase certeza que eu vi essa. Mas, tipo, eu não lembro, tá ligado? Eu não lembro das telas, já faz muito tempo desde que eu assisti. Então, enfim. Meio que tá sendo as cegas aqui. Mas essa eu tenho quase certeza que eu já vi. Eu lembro dessa thumbnail. Sonic R. Puta jogo da hora do caralho. Só eu gosto dessa porra desse jogo. E de todos os vídeos, até agora, esse aqui é o que mais tem view. Então deve ser bom, né? Ou muito ruim. Se pá, vai aparecer uma tela preta com as mensagens e uma musiquinha gostosa de fundo. Ah, lembrei. Vai ser a música do Sonic Jeans Collection que vai tocar.
É isso mesmo, tá, eu lembrei desse. Essa musiquinha é muito babra. É, cuidado, pirataria detectada, pirataria é ilegal, de acordo com a lei do copyright. Consulte o seu manual do Sonic Air para mais instruções. Desliga o seu console agora. E essa musiquinha é muito boa, velho. É muito gostosinha essa música, tá ligado? Bom, mas eu acho que é isso, tá ligado, essa tela. Acho que dá pra passar pra próxima. Deixa eu só dar uma confirmada aqui pra ver se não tem mais nada. Não, é só isso mesmo, tá ligado? É literalmente só isso. Então vamos passar pra próxima aqui? Foda-se. A próxima aqui é Anti-Party Screen Sonic CD. 20 segundos de vídeo, foda-se. 22, né? Ok. Caraca, que da hora. Ei, para aí. O Mega CD não vai operar quando conectado por uma cópia não autorizada. É um crime sério. É, reinicie o console e recoloque o CD. Se esse erro persistir, você tem uma cópia pirata do Sonic CD. Ele falou isso como se fosse uma coisa boa, tá ligado? Ok, outro vídeo. Mais uma do Sonic CD. Ah, sério que você vai me broxar desse jeito? Nossa senhora, esse texto tá muito não convincente, tá ligado? Mas eu gostei da ideia. Se usassem isso aqui, a música de Game Over e essa porra dessa tela, igual tá desse jeito, de fato eu ia ficar traumatizado. Nunca mais ia piratear o jogo na minha vida. Esse aqui tá não listado. Nossa, eu amo essas aberturazinhas da SEGA, acho muito fofa. Mais uma do Sonic CD. Cuidado, pirataria está aqui. Hã? É um crime sério, copiar videogame, SEGA e Sonic Team não vão gostar. Pô, eu gostei que isso aí foi gravado em 1993, mas a Sonic Team também não existia em 93. É, não é... Olha o manual do Sonic CD e pau no seu cu. É isso. Parabéns. Parabéns pros envolvidos aqui. É isso nessa tela? É só isso? É literalmente só isso? Puta que merda, hein? Que bosta, hein? Ah, não, tem mais. Alguém entrou na porta? Alguém entrou pela porta. O que é essa porra... Filha da puta. Good afternoon, Digital Pictures. Yadurman. Que isso, mano? Um culto satânico entrou na porta do cara, velho? Por que isso tá pegando na fita? Por que isso pegou na gravação da TV? Não faz sentido! Foda-se. Sonic CD, 15 de maio de 93, versão beta, mensagem anti-pirataria. Ai, essa abertura é muito gostosa, né, velho? Eu nunca tive Sega CD, mas tinha vontade. Ok, 5h43 da tarde, mano. Caralho, irmão. Da hora. Nossa, a música toda estourada. Isso parece uma versão beta mesmo, eu acho que de fato é. Nossa! É um crime sério. Que isso, que risada é essa? É, veja o seu manual do jogo da SEGA pra mais informação. E embaixo tá escrito em japonês. Eu acho que isso é da... Não, não é da mesma pessoa, por incrível que pareça. Igualzinho essa... Ai! Vai se fuder! Vai se fuder! Caralho. Tela anti-pirataria de 1998. É verdade, o jogo é de 93, mano. Caralho, eu achei que era depois que tinha saído esse jogo. Agora que eu reparei. Ok, vamos ver que tela é essa. Cara, e finalmente alguém conseguiu jogar a porra da Palmetry Panic, velho. Isso aí tem cara de uma gravação de 2004. Puta que pariu. Mano, isso tem muito cara de gravação antiga pra caralho, velho. Tipo, gravado em VHS mesmo e depois passado pra DVD. Nossa, esse jogo é muito bonito, né, velho? Esse jogo é muito... Pena que o level design dele é uma merda. Por completo, tá ligado? O level... Desculpa, gente. Eu amo esse jogo, igual vocês. Mas o level design disso aí é horrível. E esse jogo é mais um puzzle, um jogo, tipo, de, sei lá, Sonicvania, tá ligado? Um gênero novo, mano. É tipo um labirinto, a porra da fase, velho. E eu odeio essas placas de passado e futuro. Eu nunca consigo a velocidade perfeita pra chegar lá, velho. Essa merda. Só esse. Esse aí é automático, os restos não, tá ligado? Puta que pariu, foi pra terra da pirataria. Nossa, que ma... Caralho, que Sonic da hora? Uma falha foi detectada que indica que o software não é legal. Por favor, remova e reporte. Caralho, que tela da hora. De onde que é isso aí?
Reporte isso agora. Agora que você não tirou... Não pegou a propriedade... Caralho, eu não entendi nada. Não pegou a propriedade intelectual da SEG, foda-se. Tá, tela de pirataria do Sonic Mania. Plus, o mais recente. Tá, o que, que vai dar nisso aqui, será? Vai aparecer um dedo do meio na minha cara? Hã? Não? Ele tá falando não. Acho que não vai acontecer nada. Tá safe, gente. Tá safe. Não temos tela de pirataria dessa vez. É só bait. Pirataria não é legal. Essa cópia do Sonic Mania é roubada. Como que isso pode acontecer em mídia? Ah, foda-se, tá ligado? Enfim, é isso. Básico, porém já foi melhor que muitos aí. Sonic 4. Eu odeio esse jogo. Eu platinei esse jogo. Se você olhar, minha PSN tá platinada. Essa tela tá bonita, hein? Nem é Arial essa porra. Hã? Que piscou aqui nessa merda, seu filho da puta? Pera aí. Piratear ou roubar jogos é um crime sério. Se você está vendo essa tela e comprou o jogo legalmente, por favor, leia o arquivo README. Hã? Como a pessoa vai ler esse... Pera aí. Fechando Pirate Warning. Nossa senhora, gente do céu. Se você roubou ou pirateou esse jogo, pau no seu cu, seu merda. Não vai jogar. Obtém uma cópia legal. Em Arial. Pega no meu Esmeralda do Caos. Chegamos num outro nível aqui. Um outro nível de qualidade. Muito acima da média. Babro. Temos mais uma depois dessa, viu? Temos a última ainda, tá? Babro. Isso aqui me deu até uma vontade de vomitar na minha boca. Tá, por fim, Sonic Gen. O jogo exclusivo aí do Sega Saturn, que eu morria de vontade de jogar, porque era o primeiro jogo, entre aspas, mundo aberto do Sonic. Da hora. Mas era só, tipo, um compilado de jogos. Não tem diversão na pirataria. Piratear jogos é um crime. Sega of Japan, o telefone de suporte. E um Sonic todo cagado PNG. Parabéns, gente. Parabéns. Definitivamente, eu sinto falta das telas de pirataria do Mario. Sabe que Mario? Esse mesmo. Já sabe, né? Parabéns. Isso foi uma completa de uma bosta. Do jeito que eu gosto. É isso. Pois é, senhoras e senhores, parece que pelo visto eu não vou ser preso hoje, tá? Essas foram as telas aqui, pelo menos dessa playlist específica aqui, de antipirataria do Sonic, tá? Definitivamente deixou muito a desejar, tá ligado? No máximo eu gostei de uma coisinha ou outra ali e os sustos que eu tomei e as surpresas foi puro jumpscare, tá ligado? Honestamente, as telas de antipirataria do Mario dão de 29 a 0 nessa bagaça, especialmente a do Mario Kart, tá ligado? Tem umas telas muito bizarras de antipirataria. Mas aqui deixou muito a desejar, é literalmente tudo a mesma coisa, quase, tá ligado? Foi uma porcaria, então se vocês souberem de mais telas aí de pirataria, pelo menos decentes aqui, que deixa o meu cu no chão, tamanha qualidade, então, por favor, me recomendem aí, porque enquanto isso, eu vou ficar com esse Bubsy aqui na minha mão, pirateado, todo estourado na calçada, com a fita saindo, e é isso, vou meter no meu Mega Drive assoprado pra ver se resolve e o jogo deixa de ser pirata, tá ligado? Qual que é a porra da lógica, né? Enfim, de qualquer maneira, senhoras e senhores, se vocês gostaram desse vídeo, se vocês deram umas risadas, deixem um like aqui, se inscrevam no canal pra não perderem nenhuma novidade, são vídeos todos os dias, sobre tudo mais um pouco, especialmente sobre bizarrice, tipo essas telas de bosta aqui, tá ligado? E a gente se vê no próximo vídeo, galera. Eu preciso comprar o Bubsy 3 aqui, no caso, a continuação desse aqui, eu acho que nem existe, mas enfim, foda-se. Bubsy 3 original, na Steam, versão de R$300, tá bom? Um beijo, a gente se vê na próxima, valeu, falou, até mais, é nóis e não pirateiem.